Como instalar corretamente placas de gesso cartonado? Grau de dificuldade: um martelo. Para organizar o espaço interior, isolar, dividir e fazer um teto falso, as placas de gesso cartonado são geralmente a opção. A instalação em estrutura metálica é simples, mas deve respeitar regras específicas de aplicação. Precisará de placas de gesso cartonado, parafusos, fita adesiva de papel para juntas, betume para juntas de placas de gesso cartonado, caixas para encastrar equipamentos elétricos. Cartuchos de massa acrílica. Basta ter um lápis, um medidor, uma cunha de placa de alavanca, uma chave para uma chave de fendas para placas de gesso cartonado, cunhas de madeira, uma broca craniana, uma serra para placas, um cortador, uma plaina, um levanta-placas em caso de instalação sob uma estrutura ou teto falso, uma espátula, uma placa de aço inoxidável e uma pistola de silicone. Para um espaço entre piso e placa de gesso cartonado que evite o aumento da umidade, use uma cunha como placa de alavanca que simplifique a instalação ou use as cunhas de 10mm no chão. Coloque a primeira placa no campo, coloque-a contra a estrutura e comece a parafusar as vigas. Use uma ponta especial que permita parafusar as placas sem danificar a superfície. Aparafuse as placas de gesso cartonado uma a uma ao nível das vigas, usando as marcas impressas na face das placas. Os cortes. Para cortar uma placa à sua medida, coloque-a no chão e guie-se com uma régua de pedreiro para cortar a linha de corte no cortador. Levante suavemente a placa no campo com os traços de corte para o exterior e puxe um lado na sua direção para que a placa se parta. Em seguida, Passe a lâmina do cortador ao longo da dobra para cortar a espessura da face do cartão. Um pequeno movimento com a plana permite suavizar a borda do corte. Não coloque lado a lado uma borda afilada e uma borda cortada. Organize-se para que a borda cortada esteja sempre ao lado da parede ou contra o teto. Teto falso, suspenso. Para criar um teto falso, o espaço entre duas guias suspensas não deve exceder 50 cm. A conexão entre duas placas de gesso cartonado deve ser feita na distância entre o centro das guias. Se a divisão não tiver ângulos retos, é preciso que a última placa não faça menos de 50 cm de largura e pense em poupar 5 mm em relação às paredes. A instalação em altura O uso de um levanta-placas facilita a instalação. Os rolos permitem ajustar o posicionamento com precisão. Use placas de teto com quatro bordas afinadas. Para colocar a primeira fila de placas, considere criar um espaço de 5 mm em relação às paredes. Uma vez no lugar, fixe-as aparafusando. A implantação As placas são colocadas perpendicularmente às guias e a conexão entre as placas Deve estar na distância central das guias. Fixe cada placa, colocando os parafusos a cada 30 cm ao longo das guias. Encastrar as caixas. Ao instalar tomadas e interruptores, use caixas de encastrar para painéis secos. Trace -se e faça o recorte na placa antes da instalação. Uma broca craniana chega. Apresenta a placa, passa a bainha pela perfuração. E prenda a placa à estrutura. Insira a bainha na caixa e fixe-a com dois parafusos laterais. Para uma caixa de junção, trace a forma na placa, fure nos quatro cantos e em seguida use uma pequena serra para gesso para cortes retos. Para revestimento da parede isolante com membrana impermeabilizante, considere usar caixas à prova de água. Conexões horizontais. Na parte inferior das placas, preencha o vazio com massa acrílica e alise. Faça o mesmo no topo da divisória, na borda do teto. Os parafusos Cubra as cabeças dos parafusos com betume. Por vezes é preciso uma segunda aplicação, pois o revestimento retrai-se. As juntas Encha a cavidade de bordas desbastadas das placas, primeiro em cima, desde que seu gesto não seja forçado. Encha o restante. Partindo da parte inferior e vá subindo. Localize o eixo da junta e marque ligeiramente a linha com o ângulo da espátula. Umedeça a banda para juntas e aplique-a, guiando-se pelo traçado. Pressione a tira com uma espátula inclinada para aderir e eliminar qualquer excesso de betume. Passe no dia seguinte uma camada de betume. Aplique a camada de acabamento no aplanador. Tomando apoio sobre as bordas exteriores. Termine suavizando um lado e depois o outro com um mínimo de pressão, apenas para eliminar qualquer excesso de espessura. Colocadas segundo regras da arte, as placas de gesso usam-se para acabamentos uma solução rápida e eficiente para espaços novos e renovação.